Criada no ano de 2000, hoje, com 24 anos, a Associação AMA realiza um trabalho excepcional, com atendimento e suporte de qualidade às crianças, adolescentes e adultos com espectro do autismo, o TEA. Para Nilza, presidente e fundadora da AMA, a palavra que a define é motivação. É motivação mesmo, muito trabalho, compromisso com as famílias, né, dos nossos autistas, tanto de crianças, jovens e adultos. E agora, graças a Deus, estamos aqui no local maravilhoso, um local assim que nós vamos poder ofertar, né, esses atendimentos, né, com maior qualidade para os nossos autistas. Aqui na Associação AMA, eles atendem alunos de 4 a 30 anos de idade, com uma intervenção multidisciplinar. Tudo isso são para que essas pessoas se tornem cada vez mais independentes na busca de uma autonomia. Pessoas com autismo apresentam dificuldades na interação social, no brincar e na comunicação. O TEA não é um termo médico, mas é uma maneira prática de descrever um grupo grande e variado de crianças com semelhanças, na sua maneira de processar as informações e entender o mundo. Independente do diagnóstico, todos precisam de uma atenção especial. A gente sabe que a família, às vezes, quando vai entregar um filho para a gente, fica bem insegura, com medo, né? Aí quando ele vê que ele pode confiar, que aqui nós temos profissionais de excelência, que são treinados, que são pessoas escolhidas a dedo, porque se a gente não tem muita paciência, muito amor, ainda eu falo assim, não precisa amar nossos filhos, precisa amar o que faz. Novos serviços como terapia ocupacional, fonoaudiologia, fisioterapia e clínica médica proporcionam um suporte ainda mais abrangente e especializado para os alunos da AMA. Todo o aprendizado que a AMA oferece aos alunos possibilita que eles aprendam atividades funcionais que são necessárias para levar na vida adulta. Eu posso falar como mãe também que sou, né? Meu filho entrou com 4 anos aqui e tudo que ele aprendeu foi por conta de estar aqui na AMA integrado. A gente ajuda em casa tudo, mas a criança aprende desde, por exemplo, a calçar um chinelo, né? Eu acho bem interessante isso, a usar um banheiro. E também a parte acadêmica, a pegar um lápis, a escrever, a pintar dentro da circunferência. Ele aprende a ter qualidade de vida. A AMA atende 144 alunos. Os recursos para manter a sede são por meio de doações da população e dos pais atípicos. Hoje nós temos uma pessoa que é o principal, né, que faz essa ajuda toda, que é o Instituto Mário Gazin, onde essa parte clínica, né, precisamos muito ainda de ajuda, porque você viu a estrutura que tem aqui, toda essa equipe precisa ser remunerada, né? O atendimento, a gente oferta, né, para essas pessoas que estão aqui hoje, é um custo muito, muito significativo, mas assim, precisamos sim de ajuda, de pessoas, de empresários que venham somar com a gente, né, que tenham recurso, que possam estar fazendo essa doação, é só procurar a associação.